Entrando o Saulo também, que diz que é secretário, mas eu não sei que secretaria que trabalha, né? Saulo, salvo engano, é lá da Pena Capital. Tá lá. Então é assim que é tratada a imprensa. Aí, ô prefeito, vamos só tirar uma foto dos vereadores que estão contigo aí e tal. Aí não houve autorização. Aí eu vou descer, secretário número um do meio ambiente. Secretário número um do meio ambiente. A secretária número dois é a Kátia. Então, Pedro, aí direto da notícia, vamos ver o que